Relógio quebrado. Vida de dois irmãos que viviam discutindo a respeito à religião. O Zé, que era o mais velho, tinha sua devoção. Na hora dele deitar, fazia sua oração. O seu irmão Durvalino zombava dando risadas. Deixe de falar sozinho, isto não adianta nada. É melhor você dormir pra acordar de madrugada. Eu não vou perder o sono pra escutar conversa fiada. Se você não acredita, não te obrigo a acreditar, mas que existe outro mundo pra você quero provar. Se um dia eu morrer primeiro, minha alma se salvar, vou fazer uma surpresa que você não vai gostar. José foi embora e pro seu irmão falou: fica com esse relógio, lembrança de nosso avô. E nunca mais se encontraram e os anos se passou. O relógio desmanchado na parede ali ficou. Certa noite Durvalino acordou muito assustado, ouvindo aquelas batidas devagar, bem compassado. Com todos e badaladas, seu corpo ficou arrepiado. Meia-noite que marcava o seu relógio quebrado. Passou a noite nervoso com o que aconteceu. No outro dia cedinho, telegrama recebeu. Abriu para ver o que era, seu corpo estremeceu. Dizia que à meia-noite seu irmão José morreu.